Então, galera, no vídeo de hoje vou ensinar para vocês essa sobremesa incrível, rápida de fazer, que vai apenas 2 ingredientes. Então, bora lá aprender essa receita? Então, galera, para preparar essa sobremesa incrível, maravilhosa, vamos precisar de 2 gelatinas. Eu tenho aqui a minha sabor uva, você pode fazer com o sabor da sua preferência. 2 pacotinhos de gelatina. Vamos acrescentar aqui 400 ml de água quente. Então, ó, 400 ml de água quente. Vamos misturar até dissolver toda a gelatina. Dissolvi aqui a minha gelatina. Tenho aqui uma forma de 20 centímetros de diâmetro. Tá untada com margarina. E eu vou despejar aqui agora a nossa gelatina. E vamos levar para a geladeira até firmar. Vamos precisar de 1 pacotinho de gelatina, o sabor da sua preferência. Eu vou utilizar de abacaxi. Vamos precisar de 1 caixinha de creme de leite. E 200 ml de água quente. Vamos colocar no liquidificador a água quente. Ó. Vamos acrescentar aqui a gelatina. E a caixinha de creme de leite. 1 caixinha de creme de leite. Vamos tampar e bater por 1 minutinho. Então, terminei de bater aqui no liquidificador. Vamos colocar em um recipiente e reservar. Novamente, eu vou repetir o processo, porque eu vou fazer com outro sabor. Se você for fazer do mesmo sabor, pode colocar tudo junto e bater de uma vez só. Então, vamos colocar 1 xícara de água quente, são 200 ml, 1 pacotinho de gelatina, agora vou utilizar o sabor framboesa, e 1 caixinha de creme de leite. Então, galera, agora é só tampar e bater por 1 minutinho. Terminei de bater. Agora eu vou colocar aqui também no recipiente e vou reservar até a nossa primeira gelatina ficar prontinha pra gente ir acrescentando. Então, galera, a primeira gelatina que a gente fez já ficou pronta, ó, gente. Tá bem firmezinha. Agora a gente vai acrescentar aqui a nossa segunda camada de gelatina, ó. Bem devagarzinho a gente vai ir acrescentando. Aí a gente vai levar para a geladeira novamente para dar uma firmada e a gente acrescentar a última camada que também já está prontinha. A outra parte da gelatina que a gente colocou já endureceu. Agora vamos acrescentar aqui a última camada. Vamos levar para a geladeira até firmar. E eu volto com vocês com o resultado final. Então, galera, a nossa sobremesa ficou pronta. Olha, gente, que maravilha. Está super firme. Agora a gente vai passar uma faquinha aqui nas laterais. E vamos passar uma faquinha aqui também no meio, para ajudar a soltar. E agora vamos desenformar. Aqui a nossa sobremesa maravilhosa. Então, galera, a nossa sobremesa, gente, olha que lindeza que ficou. Conseguimos desenformar, olha.
Gente, olha que perfeição, olha que maravilha essa sobremesa com apenas dois ingredientes. Olha essa maravilha. Gente, que lindeza. Olha, gente, como ficou super linda. Super firme, maravilhosa. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de vocês e até a próxima dica.